Estão a ouvir? Sim. Sim. A todos muito boa noite. Desde já é um prazer estarmos cá pela primeira vez. Esta é a orquestrinha da Banda Filarmónica com Tornelos, que foi iniciada este ano e com um grande objetivo. Que a música não seja vista simplesmente para os adultos. Ok? É desde pequenino que se torce ouvido. Já assim se diz há muito tempo. Então, nada melhor do que apoiar esta juventude. Dar-lhes formação, não é só ao nível dos melhores valores de cidade. É com esse intuito que estamos cá hoje, dar-vos a conhecer um pouquinho o nosso orquestra, o trabalho que fazemos, a grande que criamos, e também convidar todos os jovens do município de Botigas a fazerem parte da nossa orquestra. Okay? Não tem, esta orquestra não faz sentido se não for para vocês. Este é o nosso município e a todos muito obrigado pela vossa presença. Caminhando, caminhando noite e
pouco tempo, tenho pouquíssimo tempo, portanto, e mesmo assim, temos por fruto da época algumas vozes que estão menos boas e desde já, se algo correr mal, pedimos desculpa. Portanto, agradecer ao Sr. Presidente da Câmara o convite que nos fez e o empenho que teve em nós participarmos neste encontro. É assim, tal como ele já disse há pouquinho, é assim que se vão prevalecendo as tradições no nosso concelho e nas nossas aldeias. E é através disto mesmo que as nossas aldeias se mantêm vivas. O pessoal se mantém com força para conseguir manter estes costumes e estas tradições. E então agora sim vamos dar início à nossa cantiga. Maria,
Espero que goste e que repita. E por último, o Dr. Armando Moreira, que é uma disponível também no distrito, é o nosso representante, o nosso
Deputado Regional do Distrito e também Presidente da Assembleia Nacional da República Portuguesa, que fez mais uma vez questão de estar connosco. Eu acho que é importante este tipo de trabalho e da presença dele, de dar-nos força, dar-nos algumas garantias. Acredita em nós, acredita no nosso projeto e nós, enquanto estudantes nesta missão, temos de facto fazer por isso. Mas é uma força sempre a presença dessa pessoa. E não me demoro mais, nós vamos continuar. Só nos deram três temas, vamos para o segundo. Noite Serena. São de ouro, eu subscrevo inteiramente, porque todas as pessoas merecem um momento, todas as pessoas merecem uma oportunidade, e está-lhes a ser dada, e deixo aqui um desafio a todas as associações, aproveitai-a, vale a pena, o trabalho é voluntário, mas é significativo. Um bem-aja para todos, um bom 2017, e se Deus quiser, encontraremos aqui todos em 2018. Bem-aja para todos.
fim, vamos terminar com Partiram do Oriente. Oh,
dois anos, temos no âmbito das atividades da Associação o desenvolvimento de novela. Agradecemos a vossa presença e cumprimentamos os tantos grupos que vão participar neste evento. Ainda um agradecimento muito especial à Câmara Municipal de Gotinga, na pessoa do Sr. Presidente Fernando Queiroga e os seus colaboradores por todo o apoio que nos têm dado. Esperando que longe, com a nossa atuação, possamos contribuir para o sucesso desta iniciativa cultural que já vai na 22ª edição. Por fim, queremos desejar a todos um bom ano de 2017, que traga muitas felicidades, saúde e
a todos. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, ao município, na pessoa do Sr. Presidente, o honroso convite para, mais uma vez, nós estarmos aqui nesta maravilhosa festa. É realmente lindo, lindo, lindo. E quando eu vejo oito grupos do Conselho a representar nestas janeiras, está tudo dito. Orgulhamos muito daquilo que fomos e daquilo que somos. Muito obrigada, Sr. Presidente. Continuamos a manter e a orgulharmos-nos das nossas tradições. Muito obrigada, Srs. Convidados. Já sabem que Boticas é o Conselho mais bonito de Portugal. Obrigada a todo o público presente e desejo a todos um bom ano 2017. Que o 2016 tenha sido muito bom, com muita saúde, e que o 2017 vos traga tudo o que vocês desejarem, principalmente saúde, paz, amor e sucesso. Bem-haja a todos aqui presentes e um especial carinho a todos os grupos do Conselho, porque é mesmo, mesmo bom termos aqui oito grupos do Conselho de Boticas. Bem, bem vale a pena dizer, orgulhamo-nos daquilo que fomos, daquilo que somos. Bom ano 2017 e vamos lá então, Grupo Folclórico de Bessa, com as boas festas. Ela.
sabem, nós estávamos aqui toda a noite, nós já somos conhecidos, porque quando chegámos ao palco estávamos aqui sempre, nunca parávamos, mas compreendemos que os outros também têm que mostrarem as suas canções, as suas músicas, e que são tão ricas. Mais uma vez, muito obrigada. Se não forem boas festas, faz favor de desculparem. Mas a todos, bom ano 2017, muitas felicidades para todos. Vamos nos despedir com Estrelas da Aurora. Regional da Cruz Vermelha. Esperamos que gostem da nossa atuação e já agora que estamos numa Maré de Reis e uma vez que o Sr. Presidente da Câmara tem feito um bom serviço, um apoio às associações, diz o ditado, não escondais porque esperais. Queria convidar o Cadeira aqui assim, temos aqui uma oferta para lhe fazer. Têm sido tradição, mas são produtos feitos por pessoas da região, por isso, neste caso, é a minha irmã que faz isto, são um bocadinho personalizados. Regionais, que foi a receita que lhe deu uma senhora que se chamava Lia Doceira,
ainda é receita tradicional lá de Dornelas. Isto é um licor, eu gastei aqui um pão. E um pão duro, que também é feito por ela. Já agora, só quero lembrar que uma coisa, nós vamos fugir um bocadinho da tradição, tem cantado três músicas, nós como temos aqui umas músicas que são cerca de um minuto e pouco, vamos cantar mais um bocadinho, não vamos fugir do tempo, mas vamos cantar cinco músicas. Muito obrigado a todos e um bom ano para todos. As músicas que vamos cantar, eu vou apresentar duas que é para ser mais rápido. A primeira é uma música tradicional que chama-se Noite de Reis. A segunda é uma canção de embalar, não é propriamente uma música de reis, mas é uma homenagem ao Menino Jesus e à Nossa Senhora. Oh, yeah.
Concretamente vamos ter duas canções, uma chamada Tradição e a outra O Menino Nasceu. Espero que gostem e um bom ano para todos e até o ano que vocês.
é com enorme prazer que a Associação Cultural da Serra do Leiranco de Sapiãos se encontra aqui presente para celebrar esta grande noite da Reis. Queremos desde já agradecer o convite e dar os parabéns ao Sr. Presidente da Câmara, Fernando Queiroga, e a todos os seus vereadores por manterem esta tradição bem viva no nosso concelho, que se vai assim perpetuando de geração em geração. Vamos então todos juntos cantar com a moda Hosana. Thank you.
eles, agora sim, sobreirinham ramalhudo. Com toda a união dos cantadores de Janeiras,
para os quais desejamos as maiores felicidades. Quanto a vocês, muito obrigado pela vossa atenção e continuação de um bom ano 2017. Obrigada.